Bacia. Unidade ótima. Incompatível. Levador da bomba de tiro. Compatível. Por favor, não faz sentido. Eu quero ver. Matar? Foda-se. Tô nem aí com você não. Android é a caça de senhas. Fui projetado para servir você. Em que posso ajudar? Meu programa detectou uma anomalia. Entre em contato com a CyberLive para manutenção. Zero. Agora vocês vão ver comigo, humanos. Detonado. Vocês me pagam, humanos. Não vou perdoá-los.